Olá pessoal, olá família, boa noite, canal Lightworkers, trabalhadores da luz. No sábado, respondemos à dúvida de uma inscrita se havia relação entre a espiritualidade e o Alzheimer. O cérebro de uma pessoa mais idosa, ao contrário do que pensam, torna-se mais harmonioso. O lado direito e o esquerdo se harmonizam. Pessoas com mais de 60 anos, saudáveis, podem iniciar projetos ou começar a estudar, por exemplo, desejando fazer faculdade ou iniciar viagens pelo mundo. Claro que o cérebro de alguém com mais de 60 anos não é o mesmo de alguém mais novo. Embora talvez a aparência possa aparentar isso, nossos órgãos por dentro acompanham o tempo terreno, acabam se desgastando e podem ser comprometidos por diversos motivos: medicações, má alimentação, enfermidades, etc. Por isso é conhecida por todo o mundo a busca pela sabedoria dos antigos, dos anciãos e anciãs. Isso também acontece hoje. Por volta dos 70 anos, o cérebro deveria estar com seu funcionamento no auge, porque a mielina, substância que facilita a rapidez dos comandos entre os neurônios, as sinapses neurais, é maior. Então, por que vemos a cada dia pessoas mais e mais afetadas por problemas nesta área e cada vez são pessoas mais jovens? O que temos ingerido? O que temos respirado? Estresse é uma forma incrível de eliminar neurônios. Quem fuma demais ou usa substâncias viciantes também estão eliminando neurônios que nunca vão se recuperar. Não havia este problema nos primórdios da nossa espécie. Hoje, vivemos em um planeta completamente diferente. Por que será que sentimos leveza e alívio quando estamos ao ar livre, no campo, em uma chácara, no meio da natureza ou passando um tempo perto do mar? Então, a partir dos 80 anos, a mielina começa a cair de produção. Um cientista da Universidade de Montreal, no Canadá, Dr. Monshi Uri, acredita que o cérebro dos idosos consome menos energia. Em uma pesquisa feita, jovens ficaram mais confusos em responder aos testes do que os que tinham mais de 60 anos e que acertaram todas as questões. Mas você pode pensar: ah, eu tenho mais de 60 e ainda me sinto uma criança. Ok, que beleza sua energia e motivação, mas não devemos esquecer que estamos humanos e somos seres biológicos. Na verdade, os neurônios não morrem. O que acontece é que as conexões neurais podem desaparecer por questões de saúde ou por outras que já mencionamos. Como bem diz a música dos Titãs, Epitáfios, devemos nos preocupar menos com os problemas pequenos e aceitar as pessoas como elas são. E não perder tempo nos desgastando tentando mudar o jeito de ser dos outros, principalmente compreendendo tudo dentro dos nossos processos. Decepção, frustração, sentimentos do tipo enchem o coração de quem fala dos assuntos que já entende dentro dos seus processos com quem ainda dorme. O que esperar? Reps? Ah, legal, me fale mais. Extraterrenos entre nós? Ok, vou ali e já volto.
Pessoal, somos adultos. A expansão da consciência nos dá condição de entender isso. Os adormecidos não vão querer nos ouvir. Não importa a idade que tenham, tudo tem a sua hora certa. Muitos focam a mente em coisas desnecessárias e o excesso de concentração de energia desgasta a mente. Isso quando a energia é focada em algo negativo. Então, se uma pessoa saudável, que se alimenta bem, pratica exercícios e possui uma mentalidade positiva, tende a viver uma vida de qualidade, seu intelecto não diminui com a idade. Não devemos temer a velhice e o que possa vir com ela. Comece então agora a exercitar sua mente, a substituir pensamentos negativos por algo que te faça feliz. Faça o que gosta, viaje. Se não puder, encontre algo que te faça pleno. Cuidar dos netos é o que te faz feliz? Que bom! Escrever te completa? Comece a registrar tudo em cadernos, quem sabe um dia você não publica um livro? Conhecemos a frase: três coisas que cada pessoa deve fazer durante a vida: plantar uma árvore, ter um filho e escrever um livro. Bom, já escrevi um livro, tive um filho que hoje tem 32 anos, já não plantei árvores, mas plantei outros tipos de plantas. Será que serve? Quando criança, eu quis ser astronauta, mas tenho dificuldade com matemática, física ou química. Quem é que se identifica? Me desanimei. Então, quis ser bailarina, mas na época, minha mãe consultou a professora da escola dominical, que disse que não seria apropriado para mim. Por causa das roupas, sei lá. Então, me desanimei novamente porque a minha mãe não permitiu que eu estudasse balé. Quis ser então escritora e consegui. Publiquei um único livro em 2007, Metamorfo: Transformações nos Ciclos da Vida. Usando um nome literário, fiz parte de academias de letras. Fui editora de uma revista digital que saía todo mês, a Sinestesia. Entrevistava desde atores a pessoas cuja vida via em documentários em plataformas de streaming. Ou em outras, encontrava o e-mail delas e conseguia. Enviava o e-mail porque o máximo que eu poderia receber seria um não. Felizmente, sempre consegui as entrevistas. Mas encerramos o projeto com cinco edições completas que ainda estão disponíveis em uma plataforma digital. Algo que afetou muita gente ao redor de todo o mundo, a despeito da idade, foi o início da crise de saúde global. Ficar só, longe dos seus amados, da família, quando é algo meditativo ou contemplativo, ok, mas quando é algo imposto, foi o que levou à deterioração do estado mental de muitas pessoas. No caso, da minha mãe, que tinha mais de 80 anos e lúcida, fazia tudo, desde compra a pagamentos. Mas depois de 2 anos, estava com a capacidade cognitiva extremamente comprometida. Então, seja você, novo, de meia idade ou com mais idade. Sempre pense, coisas boas ainda vão acontecer a despeito das que estão acontecendo. E fora isso, dentro dos seus processos, você também poderá afirmar todos os dias: estou vivendo os meus melhores momentos na minha experiência humana, sendo uma essência energética. Se desejar, continue conosco. Gratidão por acompanhar e apoiar o canal. Muita paz, muito amor, muita sabedoria e discernimento e principalmente muita da verdadeira luz.
Luz.